também veio aqui para reforçar o compromisso do governo de São Paulo com cada cidade, com cada cidadão. Eu venho aqui para reforçar e ouvir também a nossa sociedade sobre as suas aspirações, sobre aquilo que cada um entende ser o melhor para o nosso futuro. Estamos recebendo hoje aqui uma moto niveladora, um caminhão basculante e uma retroescavadeira. Isto vai servir muito a nossa cidade. Secretaria de Agricultura e Abastecimento de São Paulo. Governo de São Paulo.